hospital. Agora é muito importante que pense bastante. Eu não lembro de nada. Eu já não sei mais quantas vezes eu repeti isso. Você lembra de encontrar alguém depois que saiu do bar? Hoje é a noite dos homens. E aí, galera? O legista encontrou níveis altos de drogas no seu sangue. Não entendo. Alba, em algum momento você perdeu sua bebida de vista, seu copo? Poderão começar a construir o resort conforme planejado. Aos nossos filhos. São herdeiros da empresa. Deviam começar a se comportar como tal. Isso é do seu filho Ruben. Ninguém, absolutamente ninguém vai saber o que aconteceu. Cuida disso. Nós recebemos os resultados dos testes de DNA. Quem vai ter a vida julgada cada centímetro vai ser eu? No primeiro dia eu falei que viriam atrás de você sem misericórdia. Eu só quero a minha vida de volta. Por que ninguém denunciou antes? É melhor tê-los como amigos do que inimigos. Quem vai pra cadeia hoje ou é burro ou não tem recursos. Essa foi a primeira vez ou isso já aconteceu antes? Nós só precisamos de uma vítima disposta a testemunhar, só uma. Temos que parar de correr e nos impor. Pense na sua filha antes de falar. Não sou tão valente quanto você. Ser valente não é não ter medo. É se sentir apavorada e seguir em frente. Em alguns dias terei que fechar o caso. Não. Mantenha-se firme. Deixe claro quem você é. E o que fizeram com você.